Então, acho que hoje a gente pode começar falando da promoção, né? A gente tá com uma promoção nova, gente. É uma ação de desconto progressivo, na verdade. A cada 5 peças, 2 peças de menor valor sai gratuita. Ou a cada 3 peças, uma peça de menor valor sai gratuita também. Vamos mostrar primeiro os jeans. Olha essa calça da Guess. Gente, ela tem um detalhezinho na perna rasgado, ó. Cos, cintura intermediária para alta. Elastano. Nem preciso dizer como veste bem os jeans da Guess, né? Aqui é outro mais básico. Flare. Esse aqui é bem basicão mesmo, mas é para quem gosta de calça flare mesmo, né? Também com elastano. Esse aqui já é da Banabana. Naquela primeira proposta do jeans rasgadinho no joelho. Essa calça é linda. Olha que linda as costas dela também, gente. A bunda dela é lindíssima, né? E ela dá uma levantadinha no bumbum. E vamos dar um exemplo. Nesta promoção, que os valores das calças é em torno de R$ 299, R$ 289, na compra de 3 calças, cada uma sai em média R$ 190. Vale a Com pena, a né? terceira gratuita, né? Então a Nossa. média, o valor é esse. Vale muito a pena o desconto progressivo, gente. Essa peça eu adoro também, com a chokerzinho da Banabana. Ela tem um detalhe nas mangas. É a mesma peça, gente. Que dá um movimento A gente tá super mostrando bonito. apenas as 2 cores. Essa camisa eu adoro também. Essa camisa foi uma febre, né? A gente É. vendeu muito bem ela É a nos tons de azul famosa. e verde, né? Que a Carmen usava bastante ela. Agora a gente ficou com a rosé, que é um tom maravilhoso também. Vamos mostrar os casacos, mãe. Esses dois aqui, ó. Vamos mostrar esses dois que nós temos iguais, maravilhosos. Esses dois moletons. Eles levam o nome de moletom, né? Isso é uma peça da Guess também, gente. Em veludo. Super confortável, quentinho. Tudo que a gente tá mostrando entra na ação de desconto, tá? Esse casaco da Banabana, eu sou doida por ele, porque ele é muito gostoso, ele é muito Ele tem os pelinhos fofinho. atrás também. E as mangas todas de tricô, gente. E Esse ele é aqui. todo forrado. É. Todo forrado em cetim. Ele é muito quentinho. Esse casaco também foi uma febre, só que a gente tinha ele em outra estampa, que era um xadrez bege com preto. E agora chegou essa nova estampa. Ele tem detalhe todo em corinho marsala nas pontas. Quentinho, levinho. Esse casaco é uma peça que ele fica lindo com todas as cores, praticamente, né? Todos os tons Sim, porque se terrosos. tu vê as listras O dele, tem azul, vários né, tons. que entra no jeans. Essa peça também, gente, é maravilhosa. Peça única agora, tá? Ele é todo de. Ele é tipo um suede esse tecido, né? É, mas ele é mais grosso e super leve. Ele dá total impressão de ser camurça, né? Que Todo amor mundo que a pensa que é gente tem de. camurça. Esse vestido de neoprene maravilhoso. Ele é todo de neoprene com as manguinhas de tricô também. Ali. Detalhe na barra também, tricô. Maravilhoso esse vestido. E preto e branco, né? Que são Coringa tons. sempre. Super coringa. Esse pretinho básico também eu adoro. Eu também, Ele maravilhoso. tem só um furinho aqui na frente. Um vestido clássico. Esse a gente ainda tem grade, né, mãe? Tem. Bastante numeração dele. Essa blusinha também que é maravilhosa. Eu acho essa blusinha super prática de botar, com a manguinha sino, ó. A gente tem uma similar na cor marsala também. Pra ter uma noção, olha o preço dessa blusa, gente. 139. 139. Super Sem boa. o desconto, né? Sem Esse é o desconto. valor dela cheio. E essa maravilhosa. Essa é uma Guess também. Que só olhando, só no Só corpo no mesmo, corpo, a segura, gente. ela fica sensacional no corpo. Na Não se verdade, o compara. ombro fica É. nu, né? Ela tapa o braço, parte inferior do braço. Ela é toda soltinha, não marca. Uma peça maravilhosa também. E agora estamos esperando vocês para vir aqui conferir os descontos, conhecer a loja. Aguardamos todos, né, mãe? Isso aí.